Nastya! Você quer um doce? Sim! Entre, por favor. Nastya! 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 Uma bruxa. Eu tenho uma ideia. Lá, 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 lá. Boneca? Ei, pare! Eu tô ligando pra polícia! Alô, polícia? Nastya! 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 Vem! A Nastya ajudou a criar a coleção de brinquedos desse vídeo. Oi, como você tá? Oi, Evelyn! Você é minha melhor amiga! Posso brincar com as suas bonecas? Não, são as minhas bonecas. Você precisa dividir! Não, eu não quero dividir. São só minhas. Desculpa, eu vou embora! Tchau. Eu já tenho muitos amigos. Você vai ser a minha melhor amiga. Vamos brincar juntas. Cadê minha bebida? Agora aqui! Ok. Muito quente! Vamos brincar. Primeiro, escove! Tá doendo! Pinte minhas unhas! Terminei. Tá terrível! Você não é mais minha melhor amiga. Eu fiz tudo sozinha! Uau! Experimenta! Você usou uma receita? Receita? Não! Vamos aprender como cozinhar. A Nastya decidiu fazer cupcakes e cookies para o papai. Farinha! Açúcar! Ovos. Óleo! E um pouco de leite! Misturar! Pronto! Nastya colocou a mistura em assadeiras. Espere 20 minutos! Eba! Os cupcakes estão prontos. Agora você pode decorá-los.